É a Robozinha. Robozinha Galateia. Ela foi construída por um grupo de adolescentes em um trabalho de feira de artes de ciências. E ela foi totalmente construída com material de sucata, de ferro velho. O corpo dela é uma tampa de geladeira. A cabeça, uma televisão, tá? Vários motores encontrados de sucata compõem o braço dela e composta por 10 microcontroladores AVR da Atmel. Aqui ela está dando tchau para todo mundo.